O vídeo de hoje é oferecido pelo curso de desenvolvimento de games da Dunk Code. Nele você vai aprender a usar engines como a Unity e a Game Maker e vai conseguir criar os seus próprios games com total independência. É só clicar no link na descrição e conferir o curso, beleza? O termo jornalista hoje em dia é uma verdadeira piada. Essa que uma vez já foi uma profissão de respeito, né, uma profissão muito importante na nossa sociedade, acabou virando uma verdadeira piada nos últimos anos. E, cara, o exemplo que a gente tem pra trazer pra vocês hoje aqui é fantástico, é maravilhoso, entendeu? Não tem igual, representa muito bem, né, como os jornalistas de hoje em dia estão o quê? Estão sabendo muito bem do que falam. Galera, recentemente a gente teve o trailer, o primeiro trailer oficial do filme do Mortal Kombat. A gente até fez um vídeo falando disso ontem mesmo, tava toda a internet comentando, todo mundo, né, hypadaço pro filme. E aí o que acontece? A gente tem um website feminista chamado Jezebel, né? Literalmente um site de feministas para feministas. E eles me soltam essa incrível matéria com o título: quem se esqueceu de convidar Chun-Li pro Mortal Kombat? Galera, quem fala com vocês é o Lenda Central. E agora, eu, White, a gente vai passar pra vocês esse tema, né? Em que eu te pergunto, amiga, eu aviso ou avisa vocês? Quem que vai avisar a feminista aqui que, né, ela tá por fora? Me avisa aí, quem vai fazer? Ó, antes de mais nada, eu só convido você que tá assistindo esse vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade. A gente posta 2 vídeos por dia, um meio-dia, outra 7 da noite, então clique no sininho pra não perder nada. Foi mal aí, cara, estraguei a intro já, mas foda-se. Só queria dizer que a gente viu o trailer, a gente até fez um vídeo ontem falando sobre o trailer de Mortal Kombat do filme, e tem, vai ter partes do Brasil, né? Então eu queria perguntar, cadê o Blanca? Cadê o Blanca? Não tá no filme também, cara. Porra, na moral, velho, que gafe, hein? Vai virar piada mundial, né, velho? Não, cara, isso daqui é de cagar pra dentro, cara. Isso daqui é de cagar pra dentro. Então, olha só, o que aconteceu é que a gente tem esse website americano chamado Jezebel, né? Ele é um website americano focado em notícias e comentários culturais voltado para mulheres. Ele foi lançado em 2007... E pra você ter uma noção aqui, né, a própria descrição é Jezebel, um website supostamente feminista. E todas as notícias aqui que a gente tem é falando de mulher, né, a gente precisa de representatividade, a mulher e tals, o patriarcado, cara, aquelas notícias de feminista, o né. O Nemesis bateu na Jill, né. Você já sabe, você entrou aqui, você tá em Chernobyl, você tá no cu do peru, né. Aí o que acontece? Esse website soltou essa incrível matéria na última quinta-feira, às 4h20 da tarde, né? A gente tem essa matéria escrita pela Shannon Malero, que até agora eu não sei se essa matéria é bait, se é fake news, se é zoeira, se é realmente pra gente zoar, ou se é sério. Cara, mas o website a gente achou que era full zoeira, mas aparentemente ele não é, tá ligado? E aí fica nesse meio termo, né? A gente não sabe se é ou não é. É porque, assim, isso daqui é uma coisa tão burro, mas é tão idiota, que à primeira vista você pensa, não é possível que é verdade. Não, eu só acredito vendo. E aí, mesmo vendo, eu ainda não acredito. Sabe aquelas situações? Porque não é possível que exista alguém tão idiota a este ponto. Mas é o que aconteceu. O título da matéria é Quem se esqueceu de convidar Chun-Li para Mortal Kombat? E aí, a matéria é o seguinte, vamos ler essa matéria incrível. O cinema está de volta, baby, e em grande estilo. Esqueça os filmes de autor de temporada de premiação em que duas pessoas estão à beira de um penhasco em algum lugar na Inglaterra, ansiando uma pela outra, mas nunca encontrando uma maneira de fazer o relacionamento funcionar. Há um novo Mortal Kombat chegando ao HBO Max e a vida é muito boa. Scorsese está tremendo em seus óculos enormes assistindo esse trailer, provavelmente pela 15ª vez. O trailer da última versão do filme, que traz à vida o sangue do videogame original, em si é digno de pelo menos 2 Oscars. Caralho. Por seus efeitos especiais e coordenação de dublês, especialmente para a prévia de uma cena onde Sub-Zero transforma o sangue de seu inimigo em uma faca. E aí, galera, acontece, eu já lendo isso, eu já tô tendo aqui um problema, eu já tô tendo um problema muito sério mesmo. De novo, eu não sei se essa matéria é bait.
Porque aparentemente o website é pra ser sério. Aparentemente é pra realmente ser conteúdo de feministas para feministas, né? E apesar da gente ver uns absurdos, é pra ser 100% levado a sério por elas. Só que aí ela já me solta a primeira pérola. Olha só, o trailer em si é digno de pelo menos 2 Oscars por efeito especial e coordenação de dublê. Então vamos lá, eu não... Quem assistiu o trailer do Mortal Kombat pelo menos 2 ou 3 vezes e prestar atenção nos efeitos especiais, você vai perceber que o efeito especial do trailer é uma porcaria. É muito mal feito, é muito peba. Começa que o efeito especial já é peba. Segundo, coordenação de dublê. De novo, se você pegar frame por frame das cenas de luta do trailer do Mortal Kombat, você percebe que tem cena ali em que um ator nem bateu no outro, eles nem se encostam. Às vezes, a espada ali, por exemplo, a espada do Sub-Zero passa, no sovaco do Scorpion e o sangue sai da costela. Nada a ver. E aí, o pior de tudo é isso. Ela citou o quê? A cena do sangue da costela do Sub-Zero. É. Ela fala, tem uma cena onde o Sub-Zero transforma o sangue do Scorpion em uma faca. Cara, olha essa cena. A gente até botou no outro vídeo. Olha essa cena em slow motion. O Sub-Zero dá uma facada ali no sovaco e do nada brota sangue, uma jorrada de sangue do nada na costela. E não tem machucado, não tem uma abertura na armadura do Scorpion, não tem nada, simplesmente brota sangue do nada. Isso daqui é muito feio, isso daqui é muito porco. Um filme com efeitos especiais foda, com coordenação incrível, com realmente material bem feito, teria o quê? Teria essa cena em que a gente literalmente vê a espada cortando a armadura do Scorpion, ficando ali um sangue ali na armadura dele, na roupa do Scorpion, e aí sairia sangue. Mas não, tá essa porqueira que vocês estão vendo e ela me fala que é digno de Oscar. Eu não sei se é bait. Eu acho que tem um potencial pra ser bait, porque quem que leva essa cena a sério e fala que é foda? Cara, tá mentindo, porra. Tá, vamos lá. O trailer em si, você vendo o trailer. Eu gostei do trailer. Eu achei legal, eu acho que o filme tem potencial. Sim, pra começar, o trailer é legal. Só que ela focou nas duas coisas que a gente mais criticou aqui, que era o quê? Efeito especial e questão de cenas ali, das lutas e tal. E ela focou exatamente nisso. Ela podia ter falado coisas muito positivas do trailer, como, por exemplo, cara, vai ter, tipo, fatalities, ele tá puxando muitas referências dos jogos. Os personagens, tirando a Milena, estão muito parecidos. Pô, eles fizeram uns personagens legais e tal. Ela podia ter focado em muita coisa, mas ela focou no quê? Não, merece Oscar pelos efeitos e pelos dublês, tá ligado? Tá de brincadeira. É, então, inclusive, você tava falando aí da questão de ser ruim, os efeitos e tal. Tava vendo a galera falar e eu fui conferir. A Warner ia botar 200 milhões nesse filme, mas ela colocou só 50 porque os caras quiseram fazer o filme muito violento. Se eles tivessem feito sem essa violência toda, eles iam conseguir mais dinheiro. Então, provavelmente, tá aí o problema dos efeitos. Os caras não tiveram grana o suficiente pra fazer, tá ligado? Então, a gente já tá confirmando a tese. O filme tem low budget. Sim. O filme não tá tendo... Eu não tenho certeza se foi 40 ou 50 milhões só o filme. Então, tá explicado aí por que que o 3D é uma bosta. Por que que a roupa deles eu acho fraca. Por que que as cenas aí tão meio peba? Por causa que era pra ter investido uma certa quantia e não investiram. Aí o sangue tá aparecendo nada, aí o corte tá tudo errado. Então tá explicado, o White já deu aqui uma resposta de uma coisa. Então vamos lá. A nossa super jornalista feminista tá falando que o 3Dzão tá show. É digno de Oscar. Digno de Oscar, beleza. Mas o que mais peca aqui, a melhor parte desse artigo, é o segundo parágrafo. Olha só que maravilhoso essas palavras aqui, dignas assim do prêmio Darwin, darwinismo. Olha só. Mas, sendo a crítica de cinema astuta que eu sou... Astuta. E... crítica de cinema astuta. Beleza, ó. Agora só. Sendo a crítica de cinema astuta que eu sou, imediatamente percebi um erro gigante no filme. Ó, percebi um erro gritante. Qual que é o erro? Aonde em todos os reinos está Chun-Li? Cadê a Chun-Li? Se houver uma batalha pelo destino da Terra, então precisamos de todos os maiores guerreiros reunidos. O que incluiria Chun-Li e o seu chute de pássaro giratório que pode derrubar a cabeça de um homem? Este me parece um grande furo na trama pra mim.
cara não aguenta, velho. Em que uma luta de rua deve ser vencida por uma equipe desorganizada comandada por Sonya Blade. Sem ofensa aos Sonya Stem. Então, cara, olha só. A nossa incrível crítica de cinema tá cobrando cadê a Chun-Li. Por que que a Chun-Li não tá aparecendo no filme? Gente, eu acredito que se você tá vendo esse vídeo, se você tá acompanhando aqui, você já provavelmente sabe por que que isso é absolutamente idiota e por que que isso é absolutamente imbecil. Mas se você ainda não sacou porque você não manja de games ou porque você simplesmente não tá antenado, né, nessa parte do mundo dos jogos, eu vou te explicar, tá? A gente tem a Chun-Li. Você já ouviu falar da Chun-Li? Você já viu a Chun-Li alguma vez na sua vida? Talvez você já tenha até jogado de Chun-Li, né? Só que só tem um pequeno problema, galera. Ela tá cobrando cadê a Chun-Li no filme do Mortal Kombat. Mas, galera, Chun-Li não é um personagem de Mortal Kombat. Chun-Li é personagem de Street Fighter. Cara, é que a nossa incrível... A nossa incrível crítica de cinema tá confundindo Mortal Kombat com Street Fighter. Não crítica tem nada astuta. A ver uma coisa com a outra. Fala direito, astuta. Astutíssima, astuta. Pra caralho. É que você não entendeu, Lion. Você tem que entender um bagulho. É tipo Kingdom Hearts. Você tem no Kingdom Hearts o quê? Universos da Disney. E você também tem Final Fantasy junto. O filme do Mortal Kombat é isso. É Street Fighter mais Mortal Kombat. Você não entendeu, cara. Ela tá certa, cara. Eu queria também saber cadê o Ryu, cadê o Ken. Porque eu não vi ainda, né? Podiam ter botado no trailer pra dar mais hype, né? Cara, mano... Vai virar piada, né? Vai virar piada mundial isso aí. Não, já virou uma piada. A galera já começou a compartilhar e fazer artigos disso. Porque... o que dizer desse incrível jornalista? Crossover. Mano, aí ela ainda finaliza dizendo... A ausência de Chun-Li à parte... O trailer é besteira do cachorro. Isso que é um termo aí de uma série da HBO, dizendo que o filme é extremamente sangrento e cheio de ação, o que é um estudo super realista na seção transversal de Kung Fu e magia elemental. Escolha seu lutador com sabedoria. Ou seja, ela achou o trailer muito foda, incrível, vale Oscar, só tem um problema. Não tem a Chun-Li. Por que será que não tem a Chun-Li? Por que será, né? Por que será? Por que será? Aí o que acontece? Não demorou. Porque esse artigo foi postado 4h20 da tarde. 20 minutos depois já rolou uma atualização no website. A atualização, às 4h40, é dito. A Jezebel descobriu a resposta para a nossa pergunta sobre por que a Chun-Li não está no filme. E descobrimos que é porque Chun-Li não faz parte do universo de Mortal Kombat. Uau! Uau! Uau, incrível no fim. Cara! Né? Caralho, aí eu falo pra vocês. Galera, estes são os jornalistas de 2021. Melhor ainda, né? Vou reiterar minha frase. Estes são os jornalistas as jornalistas feministas de 2021. Olha que maravilhoso o conteúdo de qualidade. E eu pergunto pra vocês, é esse o tipo de pessoa que vai nas redes sociais fazer aqueles artigão que todo mundo vai lá e respeita e compartilha? É esse o tipo de pessoa, né, que opina nas redes sociais falando como se tivesse uma puta numa propriedade, falando como se aquilo que ela tá falando é tudo fato e tem que acontecer de acordo com ela? Eu tava teorizando aqui um negócio. Ela trabalha num website e talvez ela não seja a líder e tal, e ela pode ter sido escalada pra fazer uma matéria sobre o filme do Mortal Kombat. E aí, na cabeça dela, ela pode ter pensado essa ideia. Pô, vou tentar procurar alguma coisa aqui, algum defeito no filme, vou tentar fazer uma crítica foda aqui. E aí deve ter pensado, pô, quem que é uma personagem mulher White. De um jogo... E aí meteu a Chun-Li no meio e não pesquisou, tá ligado? White, eu vou ser obrigado a te refutar agora. O quê? Porque se você entrar no Twitter dela, no Twitter dela, que no tá linkado dela. Lá na página lá, tá? É dito que ela é uma escritora da Jezebel e tem mestrado em escola de videogame. Ah, daí não dá pra defender. Então acontece, eu não sei se esse mestrado em escola de videogame, em faculdade de videogame, eu não sei se isso é um jeito de dizer que ela é uma gamer, tá ou ligado? Se ela fez faculdade mesmo. Ou se ela realmente fez uma faculdade. Existe mas faculdade em... de games? Tem existe. Desenvolvimento de games. Exato. Mas... Então, é aí que tá a questão. Pra mim, isso daqui pode ser interpretado tanto como ela tem mestrado em desenvolvimento de games,
como, ah, na escola do videogame eu dou aula, tá ligado? Mas assim, em qualquer uma dessas situações, ela tá falando o quê? Que ela manja. Porque em uma situação ela estudou, em outra situação ela só tá falando que ela manja, porque ela tá dando aula. Ela é mestrada em videogames. Então, de qualquer maneira, ela deixa bem claro que ela entende de jogos no Twitter dela. Ela deixa bem claro na bio dela que ela manja do que ela tá falando. E aí o que acontece? A gente vê uma pessoa falando isso, falando que tem mestrado em videogame, e me solta uma gafe de perguntar cadê a Chun-Li no filme do Mortal Kombat. É, mas isso aqui tá em todos os âmbitos também, né? Não dá pra esquecer, tá, galera? Porque a gente tá falando aqui de um site que fala de coisas em gerais, mas você entra no mundo dos games, tem muito site aí postando muita besteira também. Cara, então assim, isso daqui é uma vergonha, não só, né, pro jornalistas em geral, mas eu acho que pra qualquer um que tá focado em videogames, cara. Acho que ver isso daqui é um cringe, é uma vergonha alheia. Desgraçada. Me espanta uma pessoa dessas ir no Twitter e falar que é mestrado em videogame. Me espanta, me dá vergonha, entendeu? Eu acho que é um absurdo uma pessoa sequer tá fazendo artigo nesse website. É, eu tenho que parabenizar pelo menos a coragem dos caras de deixar artigo de pé, né? Porque acho que qualquer pessoa com dois neurônios funcionais e um pouco de decência no cérebro ia deletar esse artigo o mais rápido possível e tentar evitar. Mas não, os caras são corajosos, né? Então, além de fazer a cagada, os caras tá aceitando. Não, essa cagada é minha mesmo. E eu só finalizo pra você agora fazendo uma pergunta pra você, White. Cadê o King aí no filme do Mortal Kombat? Cadê o Blanca? Cadê o Blanca? Cadê... Qual era o nome daquele lá do Tekken brasileiro? Era o Ed, cadê o Ed? Capoeirista. Cadê essa galera? Cadê? Porra, cadê os bonecos lá do Injustice? Cadê o Batman? Cadê o Superman? Arlequina, cadê? Meu Deus, cadê o Coringa? Caralho, cara, é rir pra não chorar. É rir pra não chorar, mas é isso aí, galera. Bem, agora que vocês estão cientes dessa maravilhosa vergonha alheia, né? Desse incrível jornalismo feminista de qualidade... Pergunto pra vocês. Por que a Chun-Li não tá no filme do Mortal Kombat? Deixa a sua melhor teoria nos comentários. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion White. Obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até mais. Valeu.